Gedo Gamer, produtos gamers, action figures, otaku e assistência técnica. Salve galerinha, bem-vindo aí ao meu terceiro vídeo então da série aí Diário de um Sobrevivente no 7 Days to Die. Eu construí uma casinha aqui, eu pulei um pouco pra frente aí, como veio a noite, tive que construir essa maloquinha aí pra gente poder se esconder dos zumbis à noite. Fiz uma casinha bem simples, tá? Agora o destino aí é a busca dos SBRs lá, que já estão construindo uma base bem maior. Ó, aqui tem uns básicos. Eu já tô passando fome aí e sede. Eu vou ter que pegar alguns itens pra comer e pra mim fazer essa viagem lá e alcançar eles. Quero agradecer a todo mundo que tá curtindo a série aí. Dá seu likezinho aí pra provar aí que tá gostando dessa série e que quer a cada vez mais. Vamos ver aqui, eu vou marcar aqui no mapa, clico set waypoint, pra mim buscar uma água ali pra nós. Vamos lá. Como vocês sabem, hein, já deve ter visto aí no último vídeo, o jogo tá apresentando alguns crashes, alguns players estão com ping muito alto. Isso é erro da engine do jogo, tá, galera? Provavelmente quando vocês estiverem vendo esse vídeo já saiu o patch aí de atualização. Então pode ficar tranquilo aí, pode entrar no servidor. E a gente tá sempre online, hein, atendendo a galera aí e fazendo aquela conversa, né, e aquele debate pra ver as melhores que a gente pode fazer. Mas enfim, vamos jogar e vamos ver se eu consigo fazer uma pá então. Cadê a pá aqui, ó? Não tem? Não, tem que ter ferramentas aqui, ó. Aqui, fazer minha pá de pedra. Esse item é novo, não tinha antes, tá? Tinha só a pá de metal. Então pra cavar era horrível. Vamos fazer a nossa pá. Lembrando que a gente tá no nosso terceiro vídeo aí. O servidor já tá no dia 35, tá? Como eu avisei vocês, eu não tô seguindo os dias do servidor porque não tem como, né? Porque os dias passam muito mais rápido. Vamos cavar aqui então, vamos buscar uma água. Só não quero quebrar a perninha, hein? Me falaram que tá quebrando a perninha facilmente agora. Então não vamos arriscar de arrebentar a perna aí por causa de preguiça. Olha aí, desceu. Pega o pote aqui. Ó que bonitão que tá o gráfico, galera. Eita, vou até bater um print aqui agora, aqui no F7, pra mostrar aí pra vocês como tá. Deixa eu dar um F12 aí. Massa. E vamos subir aqui. Galera, o jogo tá muito bom. O sistema de armas e de armadura tá incrivelmente muito mais trabalhado. Então vamos lá jogar esse jogo aí. Não vamos ficar se queimando. A barrinha de health cresce junto com o wellness aí. Vamos lá, eu vou ver se eu esquento essa. Eu não tenho panela, então vou ter que achar uma cidade pra fazer uma panela. Então por enquanto eu vou beber essa água suja mesmo. Se eu ficar doente, galera, não tem muito o que fazer. Pra ver da água suja, você chega perto da água e clica com o direito aí, ó. Aí, ó. Bebeu. É uma pequena dor de barriga. Ó, tomou mais um. Bom, não fiquei doente, tá valendo. Aí, tem os ovinhos cru, mas eu não queria comer ovo cru, que não faz muito bem. Vamos então procurar alguma comida aí, fazer algum loot. Ver se eu acho a estrada. A estrada é pra lá, então provavelmente deve ter uma cidade pra cá. Vamos marcar aqui o nosso waypoint. Vamos lá. Em breve eu vou estar chegando na base SBR. Vocês vão curtir aí cada dia aí um videozinho de 15, 20 minutos saindo pra vocês. Pra vocês darem uma olhada aquela. E pra seguir assim uma história linear. Que essa série eu vou manter, cara, por muito tempo. Até sair a próxima atualização. De repente eu renovo ela. Que a gente vai dar o hype, né? Exigências do jogo. Vamos fazer mais umas. Mais um arrow aqui, ó. Opa! Ó, você clica no arrow, dá o shift e faz aqui, ó. 15 flechas, então. Se aparecer algum zumbi bobaião aí, a gente vai dar cabo dele. Então, série diária no canal, no meu canal. Diário de um sobrevivente. Essas árvores. As árvores, vamos indo pra lá então. Agora são 7h45 da manhã. Eu já morri uma vez aí, porque o zumbi invadiu minha casa. Eu queria mostrar pra vocês, mas como tava no momento mais difícil, acabou não saindo. Os primeiros vídeos, gente, vai ser um pouco menor, tá? E conforme vai... Aí, conforme for evoluindo aí, eu vou aumentando o tamanho dos vídeos aí. Mas não... Uta, cadê? Já foi pra aqui minhas flechas. E agora?
Nenhuma só, uma peninha. Mas vamos lá. Aqui tem uma ponte. Vamos ver se eu acho uma cidade aí, fazer um loot maneiro. Estamos com 16 players online. Alguma galera com um ping, mas tá tranquilo. Olha aí, a pontezinha style. Eu botei lá, ó, onde é que tá marcado no mapa aí, deixa eu mostrar pra vocês, ó. Deixa eu ver aqui, ó, é minha casinha. Já tem a cama lá, então se eu morrer eu saio de lá. Ó, aqui já passou player pelo jeito, ó, tem uma pedra no meio da rua aí. Não é um Gory Block, ó, vou cavar esse Gory Block. Aqui é onde pode nascer zumbi. Vamos caminhando nessa estrada indo mais adiante, aí um lootzinho aqui legal pra nós. Bora lá. Mais um loot aqui. No início aí eu vou mostrar mesmo mais passo a passo aí pra galera que tá começando no jogo também compreender mais ou menos o que é que tem que fazer. A primeira coisa é arranjar comida, galera, senão a tua wellness vai baixar lá embaixo. Então eu tenho que achar aí uma panela pra poder cozinhar essa minha comida. Por isso eu tô procurando alguma cidade aí pra fazer um loot interessante. Vamos subindo aí. Quem quiser se juntar a mim aí, tem a minha Steam aí embaixo, é só você me adicionar aí. Quando vier jogar aqui no servidor, eu vou dar as coordenadas para vocês e a gente vai criando junto então nossas bases aí e fazendo uma coisa bem legal. Eu quero é a participação dos inscritos aí, galera. Quem tiver o jogo aí, quiser jogar aí, ou que já jogue, quiser construir. Vamos lá, vamos fortificar. SBR na mente. Vamos dar uma bandinha aqui, ó. Vou pegar a clout aqui, com esse algodão a gente faz clout, ó. Vou fazer a roupite aqui que eu já fiz, ó. Um colete, uma carça aí no style. Lembrando que agora é craftar da XP, tá? Então, a galera, tanto a galera que mata quanto a galera que tá craftando tá ganhando XP. Uma nova maneira aí de evoluir. Ó. Vamos ver, eu tenho que achar o livro de forge ainda. Pra fazer metal e daí eu posso fazer também a minha panela, né? Então um dos dois eu preciso, ou um livro de forja ou o livro de. Ou a própria panela. Não sei se eu vou acabar voltando para aquela casinha, mas eu guardei alguns itens lá, mas nada também de interessante. Vamos pegar mais uns itens aqui. E vamos indo, eu vou seguindo a estrada. Porque perto das estradas é que ficam as cidades. Vamos evoluindo aos poucos. Não quero. Que se eu ir também lá direto lá pra base da galera, vocês não vão ver. Logo eu vou examinar os itens e tal. E de repente vai perder um pouco a graça da sobrevivência aí. Principalmente pra quem tá olhando e quer aprender a jogar. Isso aqui pra fazer o chazinho style. Vamos seguir. Tá muito bonito esse jogo. Tá foda demais. Lembrando aí, o IP do servidor tá em cima da tela aí para quem quiser jogar, tá? Nós estamos no momento limitados a 16 jogadores por causa dessa atualização que acabou sugando aí a nossa máquina. E então logo a gente vai aumentar para o número que tinha antes, que era 35. Claro, se for corrigido esse bug aí. Estamos dando um upgrade na nossa máquina também para evitar de acontecer esse problema novamente. Olha lá o porquinho, ó. Vamos caçar o porco. Ó, eita, vou chegar mais perto. Ah, alguém me falou que tinha mira isso aqui. Isso. Ó, um zumbi lá de boa. Ó, toma, porco. Toma. Ó, o porcão foge de mim. Olha ali, ó. Como é que ele vai lá? Não vai tão longe, não, porco. Há um zumbi lá de cantinho. Foi. Agora esse dali é o cara. Ó, a mirinha aqui, ó. Opa! A galera vai adorar isso aqui, agora eu sem mira. Aí, ó. Toma! Quantas flechas tem? É, tá de boa. Toma! Toma! No melão. Ixi, tem outros bichos aqui atrás de mim, eu acho. Foi. Vamos ver se ele dá um item bom. Não deu nada.
Zé bem jaguara mesmo. Pegar aqui um óleozinho, ó, o nosso porco aqui. Vamos pegar o porquinho. Várias coisas, vamos destruir esse Gory Block. Agora que eu tô carregando essa comida aí, provavelmente vai chamar mais a atenção dos zumbis. Então tu tem que ter muito cuidado quando você tá carregando comida, que isso chama muito zumbi, gente. Ó, você pode ver que tem um ícone na esquerda ali, que é um... Ó, no reguinho dele, ó. Ah, muito lerdo tu, muito lerdo. Vamos lá, vai, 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 vai. Aí, ó, fica aí, louco. Vai, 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 porquinho, ó. Correu mesmo o porquinho, ó. Tunou o porquinho lá, ó. Vou ver se eu pego ele na subida. Nossa, o porco sumiu, gente. Vamos ver se eu cato ele aqui agora. Olha lá ele, ó. Esse é o super porco. Toma, maldito. Aqui é um bom ponto, ó, pra ficar cuidando da galera da rua. Só pra dar uns tiros na orelha, ó. Como eu não tenho arma, eu peguei já dois livros e já aprendi a fazer as munições. Então eu já tô bem avançado nesse ponto. Vamos subindo pra cá. Vamos ver, pegar aqui pra fazer mais clout. Mais clout, mais clout. Tô com pouca flecha, ver se eu já peguei mais. Ainda não peguei, então. Ainda pra fazer 10 flash, tá bom. Pra matar mais uns bichos, tá legal. Vamos lá, vamos lá, vamos lá, vamos lá. Tem uma galera falando. Eu tô com fome. Tem que achar alguma coisa pra ranguear. Tem que comer esses ovos cru aqui, se ratear. É o que a casa oferece. Apagou aqui minha tela. Se vocês tiverem dúvidas, sugestões aí sobre o jogo, vocês vão colocando aí embaixo, tá? Bom, galera, acho que por hoje tá bom aí um videozinho aí nos seus 10, 15 minutos. Enquanto eu não encontro aí bastante rango, não vou também ficar gravando passo a passo. Assim que eu encontrar comida e achar um lugar pra cozinhar, eu volto aí com o nosso quarto vídeo aí, pra fazer mais um dia aí dentro do jogo Seven Days to Die. Agradeço a todo mundo que tá acompanhando a série aí, deixa seu like aí, olha lá uma casinha, deixa seu like aí e vamos crescendo junto no jogo. Certo, galera? Um grande abraço aí, valeu por vocês estarem olhando aí, estarem curtindo a série, é muito bacana isso. E sempre tô aí pra conversar aí, pra participar aí da jogatina de vocês, certo? Um grande abraço, valeu!